caixa Revolution do CSGO já lançou há algumas semanas e eu quero ver quais adesivos que a galera aplicou nas principais skins dessa caixa. A caixa Headshot, a M4 Temucal e a novidade que é a AWP Duality, né? RIP, AWP do Dolor. Você foi partido, mas aqui também fica bem bacana alguns stickers dourados. A caixa já baixou bastante de preço, com isso as skins também vão caindo de preço e a galera vai fazendo os crafts. E eu quero ver o que combina aqui aplicar nessas skins, né? A partida já começou! Precisamos de alguns disparos! As balas ficam apenas alguns centímetros dos jogadores. Ha! Esta granada pode acabar com essa partida! Olha só pra isso! O que está acontecendo? Ficou sem munições? E o que é que ele vai fazer agora? É uma revista! Incrível! E nós temos o vencedor! O nosso vencedor recebe uma caixa com skins incríveis da Keydrop. Temos também algo especial para todos os espectadores. Com um código promocional acima, recebe 50 centavos para começar e 5% de bônus do depósito. Eu vou começar com o craft que foi feito de 90 mil reais em adesivos de Katowice 2014 numa AK Headshot, que eu acho que era top 1 do mundo, provavelmente não é mais. E esse daqui foi o craft que começou tudo, tá? Inclusive tem um vídeo aí mais detalhado sobre essa skin se vocês quiserem ver. E até agora nada tão caro foi feito em skins novas igual essa AK Headshot. Acredito eu que esse é o segundo craft mais caro nas novas skins, galera. Porque esse Vox aqui, holográfico, de Kato 2015, não é nem um pouquinho barato. Tinha que dar uma olhada nessa skin in-game. Ah, cara, eu já dei uma boa olhada no outro vídeo que eu gravei, né? E que doideira, os caras já fizeram. Eu tenho 99% de certeza que isso aqui é craft da China, tá? Vox de Katowice 2015 é o adesivo mais caro desse campeonato, tá? Nenhum dos adesivos desse campeonato chega perto do preço dele. Na verdade, chega até perto, mas não passa. Ele tá custando hoje mais de 5 mil reais. Então a gente tem uma combinação ali de 20 mil. E mano, pra criar essa M4 Temucal. Eu entendo o porquê desse adesivo, tá? Entre as cores ali que ele tem, né, nesse efeito RGB, tem um rosa que combina perfeitamente com o rosa da M4A4 Temucal, né, que tá presente ali no cabelo do personagem, também na parte de cima aí da skin, né? E assim, combina, né? Realmente, quando puxa ali um azulzinho também, um azul bem parecido com esse azul bebê aí da arma, né? Mas que doideira, o cara gasta 20 mil aqui. Se bem que o outro chinês gastou 90 mil ali na cara, então tudo bem. Vindo pra outro craft de M4 Temucal, depois eu vou achar outro de AK Headshot e da Alp, né? Esse aqui eu gostei muito, mano. Eu tinha visto no Twitter, algum cara aplicou 4 desse adesivo aí CLG de Columbus 2016, um campeonato que eu gosto bastante, inclusive invisto em um adesivo desse campeonato. Se você sabe qual que é, comenta aí. E esse eu achei irado, mano. Os caras conseguem encontrar uns adesivos que realmente combinam, né? Falar que essa skin tá perfeita pro meu inventário. Olha, luva, faca, combinando todas as skins do meu inventário com esse adesivinho ali, que é um adesivo brilhante. Não é um holográfico. E não é muito baratinho também, não. Esse adesivo aí tá na casa de 200 reais e eu achei uma combinação perfeita pra M4 Temucal. Tem um outro craft aqui na M4 Temucal. Não sei se o cara foi meio que no impulso do outro lá que aplicou os Vox, mas é com o Navi holográfico de Katowice 2015. Esse que é o terceiro adesivo mais caro desse campeonato, cada um custa uns 2 mil, né? Então ele aplicou uns 8 mil reais aqui e ficou uma bosta. Uma bosta! Mas assim, eu vou dar uma chance, porque ó, dependendo do posicionamento aqui, o efeito holográfico do adesivo fica maneirinho, né? Puxando aí pro rosa e tal. Beleza, um fã danado. Agora um craft que se eu comprar um M4 Temucal Factor New, talvez eu faria, que é o adesivo da Eternal Fire. Cara, eu comprei muitos desses adesivos aqui, tanto holográfico quanto glitter. No caso, a gente tá olhando o que é paper. Deixa eu ver se alguém já craftou o glitter. Não achei um craft com Eternal Fire Glitter, mas achei com Eternal Fire holográfico, que é um adesivo que eu acredito muito, mano. Ele é muito bonito. Esse adesivinho aqui, aplicado nessa skin, tá valorizando demais, demais, demais. E ele tem um formato legal e cores muito fodas, né, mano? Esses adesivos aí de Antwerp 2022 ficaram muito bons. Eu criaria essa skin pro meu inventário, talvez. Mas tem outro adesivo que eu quero ver nessa skin antes. E já fizeram um craft com ele, que é o Cloud9 holográfico, mas eles só aplicaram 3 adesivos. Eu acho que tem muita galera da China que vai fazer isso nessa skin pra, tipo assim, não tampar o desenho ali, né, o anime ali.
mas sei lá. Eu acho que eu gostei mais do Eternal Fire do que o Cloud9 holográfico. Se bem que esse aqui é o adesivo que mais valorizou nos últimos tempos. Eu comprei muitos dele e eu entendo porque a galera não vai comprar pra aplicar aqui, mano. Já tá muito caro, não vale a pena aplicar nessa skin. Nem ficou tão sensacional assim, mas combinou. O que possivelmente a gente vai ver com mais frequência é o Cloud9 Glitter. Um adesivo também fantástico. O glitter mais caro do Antwerp 2022, né, do Major. E, pô, essa aqui ficou legal, mas ela tá meio desgastada, né, essa M4. Mas, ó, tá aqui uma skin que eu teria, mano. A nova M4A4 Temucal com 4 adesivos Cloud9 Glitter. Que combinação fantástica, mano. Ainda bem que eu tô fazendo esse vídeo aqui, porque eu achei irado, cara. Achei irado, mano, achei irado. Se eu comprar um M4 Temucal, eu acho que eu aplico 4 Cloud9 Glitter. Ficou muito foda. O quarto adesivo, né, o que a gente quase nunca vê, ele escondeu ali, mano, ele sumiu. Mas os outros 3 ficaram muito legais na arma, mano. Chega na M4 que eu vi uma galera colando esse adesivo na caixa de shot, mano. Eu queria que alguém colasse o Dignitas 2014, né? O Dignitas que eu tenho aqui na minha... Cadê minha Glock? Esse Dignitas aqui, né? Na caixa de shot ia ficar fantástico. Mas fizeram esse craft aqui. Se o cara quiser raspar ali os adesivos, eu acho que até fica mais parecido com o Dignitas original, né? E o cara gastou uma nota pra fazer isso aqui, galera. Porque esse adesivo aqui tá 3 mil reais. Então o cara gastou 12k pra craftar essa K 0.00. Nossa, ficou irado. Caraca, viado. Pô, ficou irado. Sem mancada, essa skin tem muito potencial pra galera colar mais adesivos nela. Possivelmente mais potencial até do que a M4 Temucal, porque aqui aparece uns 4 adesivos. Na M4A4 você só consegue ver 3 adesivos quando você tá jogando, e aí você consegue ver o quarto quando você recarrega, ou então quando você aperta F pra inspecionar. Mas essa skin tá irada. Mano, tá irada. Eu pagaria... Não, eu não pagaria 12 mil reais pra fazer isso. Mas eu pagaria pra comprar essa skin. Tá muito irada. Na moral, velho. E os efeitos holográficos ali, o RGB do olhinho, realmente atende às expectativas. Combina basicamente com todos os tons aqui da AK. E como ela tá com float bem baixo, ela tá na sua máxima beleza, digamos assim, né? Mostrando todas as cores mesmo. Tem uma alternativa mais barata, né? Se você quiser gastar só 200 reais em adesivos em vez de 12 mil, essa Living the Station, eu tinha certeza que a galera ia craftar. Realmente fica muito foda. Uau! Cara, essa AK tem potencial. Uau, mano. Uau, essa AK tem muito potencial. Você tá maluco? Eu não tinha visto ainda, porque eu tava esperando a galera craftar mesmo, tá? Então essa daqui é genuinamente a minha impressão, mano. Isso aqui tá fantástico. Tá sensacional. Olha esses efeitos desse adesivo, cara. Você é doido, mano. Nossa. Teve esse adesivo sal, né? O saleiro, mano. Junto com a nova caixa, que veio na cápsula nova, né? E a galera já fez já um craft, mano. Não sei se eu gostei muito, né? Mas enfim, AK nova e adesivo novo e tal, né? Então, eu entendo, mas não sei se eu gostei muito, não. Uau! Olha o que a gente já tem na AK Headshot. 4 crowns. Isso aqui... Isso aqui é um flex. Crown hoje, né, que um tá custando na casa aí dos 3 mil reais. Nossa, mano, você é louco. Ficou muito estranho, mas ao mesmo tempo ficou, tipo assim, muito irado e muito vivo, né? Bastante cores fortes, assim. Eu gostei, mas eu não teria. O que vocês acharam? A AWP Duality. Eu falei que ficava bom adesivo dourado nessa skin, né? E olha só que sensacional o Rox Gold ali, mano. Bom, pra quem não tá ligado, né, o Rox holográfico foi o adesivo mais hypado do Antwerp 2022. E aí tem o Rox Gold também, né? Que é um adesivo bem caro, não vou mentir, mano. E aplicado no scope da Alp Duality, ficou sensacional, mano. De verdade, eu gostei muito dessa Alp com alguma coisa dourada ali no scope. Se tivesse um crown também ia ficar muito bom. Esse aqui é aquele Dragon Lore Foil, né? Eu acho que o brilhante assim não dá muito certo, mano. Tinha que ser um adesivo gold gold. Mas enfim, teve um cara aí que já craftou, né? Acho que mais de uma pessoa já fez esse craft. Não fica ruim, mas eu acho que esse adesivo dourado tem uma saturação um pouquinho maior do que o dourado da arma, daí não combinou. Essa aqui é uma proposta ótima também. Quem não quiser gastar muita grana, só joga ali um adesivo desse, que é o Battle Scarred, acho que é o holográfico, provavelmente. Ficou lindo. Nossa, olha isso, velho. Se liga, se liga. Sensacional, mano. Eu tô gostando um pouco mais dessa AWP agora, velho. Olha só, mano. Como fica top, velho. É, é. Essa AWP aqui tem potencial, mano. Uau!
olha esse craft. Um dos meus adesivos preferidos desse Major, tá? Que foi o Stockholm 2021, que é o adesivo holográfico da Virtus Pro. Inclusive, tá valorizando demais esse adesivo também. Ó, se liga a ideia dessa Alp, mano. Que louca, velho. Que louca que ficou, mano. Olha isso. Manda no colo do James essa Alp que ele vai matar muito, mano. Nossa, vai bater em todo mundo. Sensacional essa Alp. E algo que eu estava pensando eram os crafts em Alp Duality com float bem alto, né? Em Battlescar. E um cara fez um craft que é caro, hein, meu amigo. Pra quem não tá ligado, esse daqui é o mouse holográfico de Stockholm 2021, um adesivo que bateu recordes de valorização e hoje passa de R$250 cada um. Então essa AWP aqui custou R$1.000 só com os adesivos dela. E ficou louca, hein, mano? Caraca, essa daqui, pra fechar, ficou irado demais. Porque ela também tem o Black Scope, né? Ela tem uma versão especial aí com essa Black Mod. Cara, então esses foram meus crafts preferidos aí das novas skins. Espero que vocês tenham gostado. Se você for fazer alguma coisa, algum craft, me deixa nos comentários aí. Algumas dessas skins aí eu teria, eu faria, hein, mano? Esse será o próximo vídeo, então é nóis, galera. Não esquece de deixar um like pra fortalecer. Tamo junto, um abraço, falou!